rodovia Fernão Dias, 563 quilômetros de extensão, ligando São Paulo a Minas Gerais. Inaugurada em 1961, ajudou no crescimento econômico de municípios paulistas e mineiros por onde passa. Sem poder mais comportar o tráfego diário de milhares de veículos, teve que ser duplicada. As matas da Cantareira pela Fernão Dias em direção a Minas, assiste a uma transformação radical da paisagem. Montanhas, cidades antigas, matas, cachoeiras, agricultura, gente tranquila do interior e um outro ritmo de vida. O contraste entre as duas realidades inspirou a criação do projeto Entre Serras e Águas. A duplicação da Fernão Dias está promovendo modificações econômicas e sociais na região. A transformação vai ocorrer de qualquer maneira. Dentro desse quadro, o objetivo maior é promover o desenvolvimento sustentável, buscando conciliar o desenvolvimento econômico, a geração de empregos e renda, com a qualidade ambiental da região. A região merece um cuidado especial, pois, além de possuir precioso patrimônio natural, fornece quase a metade da água consumida por milhões de paulistanos. Cachoeiras e trilhas nas matas sugerem uma das alternativas para o desenvolvimento. O ecoturismo já é uma realidade, mas ainda existe muito por explorar. As paisagens tranquilas ou os edifícios históricos indicam que formas de turismo com responsabilidade podem constituir fonte importante de recursos. O artesanato gera empregos e reforça a ideia de aproveitamento turístico. Poxa, está tendo uma reunião, agenda local, entre Serras e Águas. Por que você não participa? Falei, poxa, vou sim. Aí a gente encontrou muitas pessoas super jóia. E eu coloquei os problemas que o artista encontra, né? Então a gente está aqui tentando reunir, ver se monta uma associação, né, dos artistas aqui, para a gente começar a pôr a mão em obra mesmo. Inclusive, eu até desenhei tudo, como é que ia ficar essa casa, recursos naturais, né? Usando tudo que for do mato, cipó, troncos, pedras, e fazer essa casa do artista.
ia gerar também empregos, né, para as pessoas com turismo, ia ter que ter o guia turístico, um centro de informações. A ideia da gente é isso, colocar a molecada em prática mesmo. Apicultura é uma alternativa importante a se considerar. Piscicultura e outras culturas não agressivas ao meio ambiente também devem ser incentivadas. Com mel em volta e aqui cria. Cria fechada. O mel é essa parte coberta aqui, branca. Aquele é só mel. Geralmente, os quadros da lateral, ela não põe cria. Um dos segredos do sucesso do projeto é a criação de uma identidade para a região do Entre Serras. Em todos os municípios, nós fizemos reuniões. E é a primeira identidade que a gente percebeu que tinha já uma identidade da região foi no quê? Quando tinha uma reunião numa cidade, não era uma reunião da cidade, já era uma reunião dos 11 municípios. Sempre à noite, sempre com muito sacrifício, mas todos iam em todas as reuniões daquele outro município. Aí nós construímos a identidade da região, porque nós levamos essa proposta de Entre Serras e Águas. E hoje a região se denomina, se coloca como nós, eles. Do Entre Serras e Águas, aqui estamos, tarararará. A participação dos municípios envolvidos é intensa. A primeira reunião do Fórum de Desenvolvimento Sustentável Entre Serras e Águas, realizada em Bragança Paulista, teve a participação de mais de 80 representantes e convidados dos municípios de Atibaia, Bom Jesus dos Perdões, Bragança Paulista, Joanópolis, Mairiporã, Nazaré Paulista, Pedra Bela, Pinhalzinho, Piracaia, Tuiuti e Varja. O objetivo principal do fórum é estar organizando todos os setores sociais da região e setores sociais do estado, inclusive que atuam na região, seja governo estadual, prefeituras municipais, câmaras municipais, empresários, ambientalistas, institutos de pesquisa, de ensino, né? E mesmo outras entidades da sociedade civil, voltar toda essa união, toda essa discussão para o desenvolvimento sustentável dessa região. Então o nosso esforço é encasar essa extrema potencialidade que tem toda essa região, né? O desenvolvimento econômico com a melhoria da qualidade de vida, geração de emprego e renda e preservação ambiental.